Pronto. Pode sair. Pois é, rapaz, tempinho bom, né? Ganha. Deitado, é de noite, tem que ser certo.
E aí, beleza? Fala, Campo Grande. E aí, tudo bom? Beleza. Tô na peleja aí. O Martinelli tá te corrigindo aí?
Dá um sufoco nele, seu Marcelo. Não dá mole não. Joga nele. Mas não é quase que sua mão. É não. Eu sei mesmo dele, não é seu amor. Boa tarde, amigo. Nos buenas tardes. Até o patrão começou a se mexer. Cara de metida da jogador, jogo empate tem existido. Vem aqui pro estado da gente fazer esse negócio aí. Thank you.
Estou ali, estou voltando ali. Thank you.
Ah, é, meu Deus. Tá aprendendo, Martinelli? Miguel, joga com ele, ó. Já passei de duas. Tá. Aí é fácil pra você, aí é bom pra mim.